Opa, Zambelli, tudo bom? Você consegue mandar um tchauzinho aqui pro meu canal? Rapidinho? É, Victor Carazato Oficial. Victor Carazato, um grande beijo para vocês aí, para todos que seguem ele. Esse é um ano muito importante para que jovens como você, Victor, possa tirar o título, se posicionar, estudar, escolher um lado, né? Eu sei que não é fácil, as informações chegam aos montes, mas se informem sobre todos os lados e decida de qual lado você quer ficar. Victor, parabéns. Obrigado. Deixa eu só fazer uma perguntinha, rapidinho, porque o pessoal lá acaba perguntando muito. Como é que é ficar lá recebendo dinheiro público e vir aqui para Paulista contar um monte de mentira para seus eleitores? Olha, mentira é você que tá falando, né? Eu? É, e na verdade hoje é um domingo. Sim. Então, o dinheiro que eu usei aqui não foi de jeito nenhum para financiar. É, o dinheiro que eu tô gastando aqui é meu, do meu bolso. E o dinheiro que não, é beleza, público, eu tô falando das mentiras, do negacionismo. As máscaras, não precisa usar máscara, não precisa tomar vacina. Você tá de máscara agora? Não, não tô de máscara agora, porque agora a recomendação já não precisa mais. Entendi. Mas quando o governo federal foi avisado de que ia faltar oxigênio em Manaus, uma semana antes, faltou oxigênio e pessoas morreram, a culpa é de quem? A culpa é de Manaus. A culpa é de Manaus. A culpa é de Manaus, porque nesse caso... Mas o Bolsonaro falou que o governador preferido dele era o de Manaus, na época. Mas olha só o que está acontecendo. Você está pegando uma investigação, justiça, que é quem decide, na verdade, essas coisas. E aí esses vulgos MBLs... Não sou da MBL. Ah, que seja, mas é vulgo MBL. É, esse tipo de gente, o que ele faz? Ele pega um pedacinho e inventa. Olha na justiça, olha essa Polícia Federal. Eu não estou inventando. A Polícia Federal que o Bolsonaro aparelhou? Aparelhou a sua família, né? A Polícia Federal. A dele, né? Você tá falando mal da Polícia Federal? Depois de tirar o Moro. Tô falando... Não, não tô falando mal da Polícia Federal. Eu tô falando da superintendência. Que você... Mentira, ó. Começou com a mentira. Presta um pouquinho. Começou com a mentira. Federais. Ele está dizendo que vocês mentira. São vendidos, tá? Ele está dizendo. Vocês não, são o Bolsonaro trocou a superintendência da Polícia Federal para proteger os filhos. Que policiais federais são vendidos. Bolsonaro! Calma aí. Para de falar bobagem, rapaz! Calma, calma. Não para de falar bobagem. Calma. Vocês só falam merda, caralho. Calma. Por que você não procura melhores informações, rapaz? Ei, palhaço! Olha só, ele quer isso mesmo. Palhaço! Calma. Não, tudo bem, calma. Agora ele vai dizer, não toque em mim, não toque em mim. Não, eu falei o quê? Eu só fiz assim, eu não falei nada. Você vai colocar na internet que olha... Não, eu vou colocar na internet, óbvio. Quer dizer, meu amor? Vai editar. Nessa idade... Eu vou editar, vou colocar na íntegra. Começa a filmar, por favor. Nessa idade que você tá, é natural você errar. Na minha idade, você vai ver que tudo que você tá fazendo, ó... Então já tá na hora de parar de errar, né, deputada? Não, você tá errando. Eu tô errando? Eu tô do lado certo. Você tá aqui com um rapazinho e você... Mas fica tranquilo, o tempo vai passar e você vai ver que você tá do lado errado. Tá bom, obrigado, viu, deputada? Valeu. Graças a nós, nós vamos salvar a sua geração. Tá? Depois você vai agradecer a gente. Tá bom, obrigado, viu, querido? Valeu. Uau.